povo de Deus em marcha, através dos tempos e de todos os lugares da terra. Ela reúne todos para colocar no caminho da salvação, da felicidade eterna que é Cristo. Deus criou o homem para associar a sua vida divina, mas o pecado desuniu e desagregou essa família. O Pai preparou então a restauração e a reorganização de seus filhos, de um modo mais sublime. Se concretizou com a vinda de Cristo, foi preparada através de muitas gerações e muitos séculos. Cristo é o Filho do Deus vivo. Ele é o fundador, mestre, rei e cabeça deste novo povo. Ele lhe ensinou o seu evangelho de verdade e de amor. Aos 30 anos, Jesus começou a sua vida pública recebendo o batismo do seu primo João. Jesus se aproximou daqueles dos quais ninguém se aproximava. Os doentes, os pecadores, os estrangeiros, os cobradores de impostos, as mulheres, os impuros, os samaritanos, os surdos, os cegos, as crianças, os pequeninos e os humildes. A todos eles, ontem e hoje, Jesus oferece a sua palavra de esperança, que se encarna num gesto de libertação. O Evangelho é anunciado aos pobres. É também no meio deste rei que Jesus vai escolher o time dos seus apóstolos, os quais ele irá catequizar durante 3 anos. Eis a representação dos apóstolos. O apóstolo Pedro foi escolhido por Jesus Cristo para ser o primeiro Papa da Igreja. Foi ele quem disse: "Vós sois o Cristo, Filho de Deus vivo." Foi a ele que o Mestre entregou as chaves da Igreja. O apóstolo Tiago, o maior, é irmão de São João. Esteve no Monte Tabor com o Mestre no dia da Transfiguração. Foi mártir e testemunha de Cristo. Tiago, o menor, é parente bem próximo de Jesus, pelo lado materno. É também parente bem próximo de Maria, nossa mãe. Deram-lhe esse nome de menor, provavelmente por sua baixa estatura. O apóstolo João, São Paulo disse que ele é uma das colunas da Igreja. Ele é o irmão de Tiago, são filhos de Zebedeu. Ele é o autor do 4º Evangelho. Sua pregação fundamenta-se no amor. Chama-lhe o discípulo que Jesus amava. O apóstolo André é irmão de Pedro. Muitos afirmam que ele pregou o evangelho na Rússia. Foi pescador de profissão, foi um dos primeiros discípulos do Mestre Jesus. O apóstolo Filipe é da mesma cidade que André e Pedro. Foi ele que apresentou Jesus a Natanael. Ele disse: "Chamamos aqui aquele de quem Moisés anunciou na lei, e os apóstolos anunciaram." E Natanael respondeu-lhe: "Pode vir coisa boa de Nazaré?" O apóstolo Bartolomeu, dizem que ele é Natanael, que Felipe apresentou a Jesus. Foi evangelizador das Índias, foi decapitado e crucificado numa cruz invertida. Mateus, filho de Alfeu, chamaram-lhe de Levi. Ele estava na alfândega cobrando os impostos, quando Jesus o chamou para ser seu sacerdote e pastor, seu sacerdote e discípulo. Ele escreveu o primeiro evangelho. Leiamos o seu evangelho e ficaremos encantados com as obras de Cristo. O apóstolo Tomé chamaram-lhe Dídimo, que significa Gênesis. Quando Jesus ressuscitou, ele foi o único que não acreditou na aparição aos outros apóstolos. Faltou-lhe bastante fé no Mestre Jesus. Afirmou: "Se não ver em suas mãos os sinais dos pregos, não acreditarei." O apóstolo Tadeu é irmão de Tiago. Tadeu significa corajoso e também é parente de Jesus pelo lado materno. Certa vez, Jesus lhe disse: "Se alguém me ama, guardará a minha palavra, e o meu Pai o amará, e nele faremos a nossa morada."
O apóstolo Simão, chamaram-lhe de Simão, o cananeu, o zelote e o zelador. Os zelotas eram membros do partido fanático, dentro de judaísmo, também chamado irmão de Jesus, isto é, parente do mestre. O apóstolo Judas, o traidor do mestre, sempre o identificaram como aquele que, através de um beijo, renegou, traiu e vendeu o mestre por 30 moedas. Nunca esqueceremos do seu enforcamento. Seu pai chamava-se Simão Iscariotes. Ele era o caixa do grupo. Traiu Cristo, mas se arrependeu, pois devolveu as moedas ao templo. Esses foram os primeiros sacerdotes e apóstolos de Cristo. Fizeram o máximo, pregaram a palavra de Cristo. Hoje, somos nós os apóstolos de Cristo. Nós somos mais que doze. Podemos transformar o mundo. E nós? Será que estamos correspondendo aos apelos de Jesus, que nos convida a segui-lo? Será que nós dedicamos aos outros, doando uma nossa parte do nosso tempo ao serviço da igreja? O cristão é chamado a servir. No mundo onde existem tantas injustiças e desigualdades, o cristão não pode ficar parado, de braços cruzados. Precisa comprometer-se na transformação deste mundo. Como o semeador vai ao campo e lança sua semente ao chão, também o amor e o Espírito Santo são derramados em nós, boas qualidades, dons de graça, tudo para o bem dos outros. Tudo o que temos é emprestado. Não podemos nos gloriar ou orgulhar. No fim da vida, temos que prestar conta de todas as qualidades que temos e entregar a Deus os frutos que produzimos ou os lucros que acrescentamos em nossa qualidade. Precisamos ter olhos de crianças, mãos de irmãos, rosto de criança, de gente humilde. Nós somos responsáveis pela comunicação. Assim nós estamos completando a obra de Cristo através do amor. Usemos tudo o que temos para comunicar Deus a nossos irmãos, na certeza de que fazemos parte da grande família de Deus, a igreja, da qual fizemos parte no dia do nosso batismo e hoje renovamos este compromisso. Caríssimos irmãos, caríssimo Padre José, Padre Enivaldo, a satisfação é muito grande de hoje estar vindo aqui, nesta comunidade, realizando-se um evento maravilhoso, quando estamos recebendo na igreja uma série de irmãos que hoje passam a participar definitivamente dos trabalhos e dos movimentos da nossa igreja. Nós fazemos parte do grupo que coordenamos a pastoral da família em nossa paróquia. Estou como coordenador a nível de paróquia. E aqui eu deixaria um apelo a todos os pais de família que procurem a cada dia ingressar seus filhos, como também os próprios, na igreja, ensinando não para aprender os mandamentos da igreja, não apenas para aprender os mandamentos da igreja, os mandamentos de Deus, mas para cumpri-los.
porque se assim não fizermos, não teremos tão cedo uma comunidade e um povo santo. Temos que nos unir de mãos dadas para que isto aconteça. E isto tem que acontecer partindo da pequena igreja, da pequena comunidade, que é a família. E se isto não acontecer, fica difícil. Não é só o padre, não é só o bispo, não é só a catequista que tem o direito de ensinar os mandamentos da igreja e os mandamentos de Deus. Mas nós também, pais, é que temos que fazer isto. Para que quando os nossos filhos cresçam, cresçam conosco, de mãos dadas com os nossos padres, com os nossos catequistas, com as nossas freiras, com os nossos coordenadores da igreja. Todos unidos, venceremos e chegaremos a esta mesa santa e sagrada de Deus. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Queridos jovens, abençoados pela graça do Espírito Santo, sintam-se fortalecidos para levar a outros jovens a lição do amor de Deus. Esses 2 anos de preparação e esforço que muito valerá pela fé e confiança a este sublime dia. Todos nós que fazemos a catequese da paróquia Nossa Senhora das Dores, contamos com a continuidade de cada um de vocês em busca de Cristo, que sempre procurem estar junto dele. Que Deus ilumine sempre o nosso espírito. Amém. Caros jovens, eu como coordenador da Pastoral do Crisma a nível de paróquia, como assessor da Pastoral da Juventude, gostaria de dizer-lhe que é grande a alegria, nesse momento, estar aqui com vocês e viver com vocês a participação do banquete eucarístico. E gostaria de pedir a cada um que esse gesto, que tudo que se viveu de belo nessa celebração, não ficasse aqui, mas que o Cristo que vocês receberam, que brote dentro de cada um e desperte cada um de vocês para seguirem cada vez mais, para continuarem se engajados nos outros movimentos, os adolescentes no grupo de pré-jovens, os que já são jovens e têm uma idade característica no grupo de jovens, para que nós possamos ser sal e luz para o mundo, pois nós somos chamados a ser os protagonistas da nova evangelização. Nós, dentro de cada jovem, brota a força transformadora, a força que vivifica e que renova a igreja. Cabe a cada um de vocês continuarem cada vez mais apaixonados por Jesus e disporem-se cada vez mais a seguir o Mestre e a viver como ele viveu. Muito obrigado. A Padre José, receba esta lembrança em nome de todas as mães e todos os jovens que fizeram a primeira Eucaristia. Convido vocês a cantar o parabéns para essa turma e gostaria de convidar aqui Maurício. Maurício, que é o filho do seu Maurino e dona Irene, que completou ano ontem. Tarciana, que vai completar 15 anos no dia 10 de novembro. Uma data bela, 15 anos. E Tiago, que está completando hoje. Então, vamos cantar o parabéns para esses 3 jovens e para todos que estão, que fizeram a primeira Eucaristia. Então, com muita alegria. Tassiana. Viva todos os jovens.
jovens. Salve. É muito rápido. Eu nunca vi uma primeira comunhão tão bem feita e preparada. Foi linda. Eu acho que as únicas que não agradecemos e devemos dar um grande salvo de palmas às catequistas de Judite, que era a chefe. O Senhor esteja com vocês. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Vamos em paz e o Senhor nos acompanhe. E ao pedido da nossa querida Judite, a canção Amizade Sincera, que dediquemos a este, o qual nós temos uma paixão tão grande, o Cristo, ao Padre José, nosso querido Padre José, ao Padre Erivaldo, e a todos os verdadeiros amigos. Amizade sincera é um santo remédio, um abrigo seguro. É natural da amizade um abraço, um aperto de mão, um sorriso. Por isso, se for preciso, conte comigo. Lembre-se sempre que, mesmo modesta, minha casa será sempre sua, amigo, amigo. Os verdadeiros amigos do peito de fé, os melhores amigos. Palavras fingidas ou falsas histórias. Sabe entender o silêncio e manter a presença, mesmo quando ausente. Por isso mesmo, apesar de tão raro, não há nada melhor do que um grande amigo. Amigo. Do peito de fé, os melhores amigos. Não trazem dentro da boca palavras fingidas ou falsas histórias.